mas isso é tão normal acontecer. E além do natural, faz parte de você. O ser humano é limitado, eu te fiz assim. Cansou, né? Mas isso não define a tua história. O teu amanhã nunca será o teu agora. E tá tudo bem, você está assim, confia em mim. Você conquistou. Não deixa o cansaço querer te fazer ficar parado aí. Cansou, mas vai, avance mais. Você não vai parar quase chegando, né? Eu mando recursos pra você. Tô mandando recursos pra você. Cansou, mas vai, avance mais. Você não vai parar quase chegando, né? Eu mando recursos pra você. Tô mandando recursos pra você. Você.